vejo que aquela palestra onde você tem várias pessoas sentadinhas, quadradinhas, vendo alguém falar uma hora sem ter o dinamismo, esse tipo de palestra você está fadado ao insucesso. As pessoas se cansam, as pessoas ficam no celular. Vocês estão de parabéns. Numa primeira impressão, eu gostei bastante. Fantástico até aqui. A maneira da condução da IBDI, o roteiro das atividades internamente, achei fantástico. A escolha das empresas que vieram aqui como parceiros para trazer instrução, trazer conhecimento, nortear tendências também de mercado foi muito bom. Mas o grande ganho é saber que muitas empresas grandes no nosso mercado, como Ambev, Gerdau, Votorantim e várias outras que estavam aqui presentes, estão se movendo na direção de Big Data e Analytics. Então, perceber esse encontro onde empresas que detêm algum tipo de conhecimento sobre este mundo e outras que estão consumindo esse conhecimento têm lugar comum num evento tão intimista como esse, eu acho que foi o grande ponto deste evento aqui. Realmente estou muito contente e me sinto honrado de ter a oportunidade de participar de mais um evento da IBDI, o Data Innovation. Não é o primeiro evento que eu participo da IBDI e efetivamente eu gosto desse formato em que se construiu, tendo um número reduzido de pessoas, realmente estudando profissionais dos mais variados mercados, fazendo uma composição e uma metodologia em que você efetivamente consiga trocar informações e entrar em assuntos que efetivamente são os dilemas dos executivos, seja ele de TI, de outras áreas, mas que a gente consiga colaborar para a formação de um novo conhecimento, para a colaboração de uma nova governança. Então, o evento é muito interessante porque ele facilita uma troca de informações muito rápida, ele permite um dinamismo maior e o mais importante, ele traz muita informação, então ele traz muito contexto. Então, eu gosto efetivamente desses eventos porque ele gera um processo de troca de conhecimento muito grande.